Igarapé-Miri, olha aí, ó. Uma pandada de rabeta. Nosso prefeito entrou no isopor uma hora dessa. Já pensou, rapaz? Casa tudo no fundo. Não tem esgoto, não tem nada pra correr essa água. Já pensado? Ô cidadezinha péssima, a casa tudo no fundo. Tá falando de rabeta, viu? Ó Jesus, rapaz. Tá água, tio.